Muito bem, Fábio Leite, ouvintes da Show de Bola News e Rádio Ação FM 98.5. Ao meu lado, César Brasil, ele que é um dos coordenadores da Copa do Agreste de Futsal 2018 aqui em Pernambuco. Hoje presente nesta grande festa aqui na cidade de Atinho, uma grande festa do futsal pernambucano. César Brasil, boa noite, Rádio Ação FM e Show de Bola News. Boa noite a todos que fazem a Rádio Ação e o Show de Bola News. Realmente uma festa, né? A gente vendo aqui o ginásio maravilhoso aqui de Ati, lotado, duas equipes competitivas, né? E a gente fica muito feliz em estar promovendo essa Copa do Agreste. Ficamos felizes também em receber Águas Belas, né? Pela primeira vez na nossa competição. Estou ansioso de chegar até Águas Belas para ver o primeiro jogo, né? Então quero mandar um abraço a todos que estão nos escutando, tá certo? E eu acredito que hoje vai ser um show de futsal aqui na cidade de Ati. César Brasil, muito obrigado. Águas Belas e a Rádio Ação FM, Show de Bola News lhe agradece. Eu é quem agradeço a vocês pelo trabalho que vocês vêm desempenhando, né? Levando o futsal para todo o estado de Pernambuco, para o nosso Nordeste, tá certo? E a gente fica feliz e estamos sempre com essa parceria com vocês. Um abraço a todos. Muito bem, foram as palavras do César Brasil, coordenador da Copa do Agreste do Futsal Pernambucano.